eu de novo para encher vocês de dicas. E as dicas do vídeo de hoje vão ser excelentes para quem usa iPhone, para quem fotografa com iPhone, para quem tem iPhone, porque as dicas são mais específicas dessa vez. Eu vou ensinar a vocês vários segredos que estão escondidos na câmera do iPhone. Às vezes é uma coisa simples, mas que você não imagina que tem como função você regular na hora de fotografar através do seu celular. Então, se você ama fotografia, não esqueça de deixar o seu like nesse vídeo e também de se inscrever aqui no canal. Eu vou adorar ter você por aqui. E de me seguir lá no Instagram, porque lá eu posto todos os dias, então vocês vão ficar por dentro de várias novidades, várias coisas não só de tecnologia, mas também de maquiagem, que eu sou apaixonada. Então não se esqueçam de me seguir por lá também. Agora fiquem de olho e anotem todas as dicas, porque vai ajudar bastante vocês na hora de fazer uma foto com o seu celular. Só peço que vocês não reparem a minha voz, que eu fiquei um pouco rouca hoje. O primeiro recurso que eu vou ensinar pra vocês na câmera do iPhone são as grades que ficam aparecendo na tela da câmera. Pra ativar essa função, basta vocês irem em configuração, na opção câmera, e logo em seguida ativar o grid. Logo, vocês vão ver que vai aparecer na tela da câmera 9 quadradinhos, e esses quadradinhos nada mais nada menos são do que as regras de terços. Na fotografia, ele é essencial para deixar a sua foto milimetricamente correta. E o ideal é que você fotografe sempre colocando seu objeto ou pessoa dentro desses 9 quadrados. Ou ela pode estar no canto ou no meio, mas que ela sempre esteja dentro desses quadrados para que saia uma foto mais bonita e mais profissional. Basta você ir em configurações, câmera e procurar onde fica a qualidade de imagem do vídeo e alterar para 4K. Fotografar em um ambiente aberto onde esteja bastante sol é um pouco complicado devido à iluminação, que altera bastante. E para que isso não aconteça, você precisa bloquear o acesso de luz na câmera do seu iPhone. Basta apenas você apertar e segurar em cima do foco de luz. Com isso, a luz não vai alterar porque ela estará bloqueada. Então você pode mover a câmera do seu celular para qualquer lado que a luz permanecerá a mesma, sem deixar o seu rosto estourado no sol ou escuro demais na sombra. Para regular a luz de maneira simples na câmera do iPhone, basta você clicar em alguns pontos da tela. Quando a imagem aparece clara demais, você vai clicar em algum ponto preto, um ponto escuro da imagem que estiver aparecendo na tela. E quando a imagem estiver escura demais, você vai clicar em algum ponto que seja mais claro na tela do seu celular. Aí sim você vai conseguir uma imagem nítida e que esteja clara, sem estourar. Uma outra função é o zoom de fácil acesso na câmera do iPhone. Basta somente você acionar para a direita ou para a esquerda esse númerozinho que fica acima do botão de fotografar do seu celular. Ele vai facilitar muito mais o zoom do seu telefone. E vamos combinar, gente? Uma foto sem foco não rola, né? Não dá pra você enxergar nenhum detalhe da imagem. E para conseguir um ponto de foco na sua imagem, você vai precisar clicar em cima dela. Eu vou mostrar pra vocês o antes e depois, com foco e sem, pra vocês verem a diferença gigantesca que dá. É super importante que você procure o foco e clique nele. Somente quando aquele objeto estiver nítido, você acione o botão de disparo. Meus amores, eu espero de verdade que vocês tenham gostado, que cada dica tenha sido útil pra você. Se você sabia já do que eu já falei aqui no vídeo, que ótimo, né? Por sinal, disso que você tá bem informado. Mas caso contrário, eu espero que vocês tenham gostado da dica e tenha captado direitinho aí, tá bom? Então, um beijo muito grande e até o próximo vídeo. Tchau!